Uau! Estamos aqui no Mineirão. Um rolê diferente dessa vez. A gente veio ver futebol. E vai começar o jogo já. Já saiu bem cedo de casa. Mas chegamos em cima do exemplo. São três etapas para mostrar ingresso e entrar aqui. Quando vier o jogo, venha mais cedo. E agora é hora, né, gente? O tradicional, famoso tropeirão do Mineirão. Quem vier ao Mineirão, por favor, como não fiquem sem. Vou comprovar se é bom mesmo. É, ele vai falar, gente. No final do vídeo, ele vem aqui. No final, a gente vai saber. Ele vai mandar real, porque eu sou suspeita de falar, sou apaixonada nesse tropeiro. E é isso, a gente tá aqui também, primeira vez com meus priminhos do Mineirão, estou super feliz. E agora eu tô sempre pro galo ganhar. Vamos lá. Partiu. Será? Acompanhe. A gente também vai contar no final do vídeo. É isso, pessoal. Minha garganta já tava ruim agora, depois de gritar. De tanto xingar os jogadores. Piorou um pouco. É, quando a gente vem no estádio, né? Geralmente a gente sai alguns minutinhos antes, justamente para evitar aquela multidão, conseguir chegar no carro tranquilo e diminuir a quantidade de trânsito para pegar também, né? É isso aí. Saímos 1-0, mas não sabemos se o resultado vai permanecer assim. Mas a gente bota aqui no vídeo. A gente mudar alguma coisa. A gente espera que sim. Porque o Galo tava muito bem no primeiro tempo, né? Teve muita chance. Mas o segundo tempo desandou um pouco. É. Tava tomando um certo sufoco. Mas tá quase acabando já, faltam poucos minutos. Então, vamos, Galo, pelo amor de Deus, ganha esse jogo. Lucas tá aqui na torcida. Torcendo, mas. Pra quem não sabe aí, meu time é o Santos, mas tô aqui torcendo pro Galo aqui. Alô, Santista, aqui, ó, o Santista aqui. Mentira. Quando é jogo, quando é Galo e Santos, ele é Santista. No resto, ele até que torce pro Galo, né? É, adotou o segundo time. Eu também torço pro Santos, quando não é com o Galo. Então é isso, pessoal. Tropeirão aprovado, crianças se divertiram, Galo, até quando a gente saiu, tava ganhando. Então é isso. É isso. Se inscreve no canal. Corta essa parte. Não consegue, né? Se inscreva no canal, curta esse vídeo e ative as notificações também. Deixa os comentários aqui. Pra que time você torce? Você gosta de futebol ou não gosta? Torce pra quem?
já veio no Mineirão ou não. Deixa pra gente esse feedback aqui. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, gente. Beijo. Tchau. Bora viajar. Bora. E bora pro estádio também. Tchau.